Fala meu amigo e minha amiga, hoje eu quero trazer para você informações sobre hábitos de leitura do brasileiro. Em 2016, a última pesquisa foi realizada com a galera aqui do Brasil e foi constatado que o brasileiro lê em média 5 livros por ano. É isso mesmo, meu amigo e minha amiga. Quantos livros você leu ano passado? Cinco? mais que cinco? menos que 5? Enfim, essa foi a média da galera que respondeu à pesquisa. Fizeram uma comparação com os Estados Unidos e nos Estados Unidos no mesmo período, o povo estadunidense, eles leem em média 12 livros por ano. Perceba, existe essa comparação. Lá eles leem um pouquinho mais que o dobro. Aqui nós estamos na média de cinco livros. E hoje eu quero conversar com você. Uma outra informação a respeito dessa pesquisa, que foi a ONG Instituto Pro Livro, mostrou que a galera que respondeu a essa pesquisa existe um desejo comum entre eles, ou seja, é o desejo de ler mais. Muitas pessoas responderam que o desejo de ler mais é um desejo ainda não concretizado que as pessoas querem muito. E hoje eu vou conversar com você sobre hábito. De leituras e dicas que podem facilitar a sua constância, a sua forma de criar um hábito de leitura. Bom, meu amigo e minha amiga, Antes de eu partir para as dicas que eu quero passar para você nesse livro, é importante nós pensarmos a seguinte situação. Nós tirarmos a obrigação de ler livros. Tira essa palavra obrigação. Eu preciso ler, eu preciso ler um livro por mês, eu preciso ler um livro por semana, eu preciso ler, a galera está lendo bastante, eu preciso ler. Não. Tira essa obrigação. Primeiro ponto, a gente vai trabalhar aqui na mentalidade. Então você tira essa obrigação de ler livros e coloca a palavra prazer. Coloca a palavra satisfação. Isso vai mudar a sua forma de começar a pensar em criar o hábito de leitura. Pois se você não tem o hábito de leitura, não é natural você pegar um livro, sei lá, pegar um livro que tá parado lá na sua instante e começar a ler. Não é natural, somente vai te jogar para baixo. Por quê? Porque você não está habituado a fazer isso. Então, tira essa palavra obrigação de jogo e coloca a palavra prazer, a palavra satisfação. Bom, então, palavra obrigação retirada do seu vocabulário, palavra prazer, palavra satisfação inserida no seu vocabulário. Muito bem. Então você já mudou a sua forma de pensar de ver os livros. Agora você vai pensar, primeira dica então, que eu vou começar aqui na nossa vídeo, vamos chamar de vídeo aula, nossa vídeo aula aqui é o porquê você vai ler. E nessa situação de você saber o porquê você vai ler, você vai pensar nos benefícios que essa leitura vai trazer. Bom, eu preciso ler porque eu preciso aprender sobre saúde. Eu preciso ler porque eu quero aprender mais sobre gestão de tempo. Quero aprender mais sobre empreendedorismo. Quero aprender mais sobre produtividade. Enfim, cada um tem o seu porquê. Eu preciso ler porque vai me trazer um benefício maior. Então você começa a pensar no porquê. Por que eu quero ler? Essa é a primeira dica. Segunda dica: você vai fazer uma lista de tudo que faz sentido para você. Primeiro ponto: você descobriu o porquê. Bom, eu quero ler para conseguir um emprego melhor. Eu quero ler para aprender algo. Muito bem. Agora você vai fazer uma lista desse assunto, de tudo que faz sentido. Bom, vamos dar um exemplo. O meu porquê de ler mais é para aprender nesse momento sobre organização. Agora você vai fazer uma lista de tudo que está relacionado à organização: organização de casa, organização do trabalho, organização da vida em si mesmo, organização de filhos, organização de uma viagem para praia, organização de uma viagem para o exterior, enfim, então tudo que envolve organização você coloca ali nessa lista: planejamento. Então você vai fazer essa lista. Então, segundo ponto, é faça essa lista de tudo que faz sentido para você. Terceiro ponto é você pensar. Nos malefícios de você não ler sobre esse assunto que você determinou. Bom, você pensar que, se você pôs na sua lista organização, agora você vai pensar: se eu não ler sobre organização, o que acontece comigo? Eu fico mais bagunçado, eu fico mais preguiçoso, eu não vou conseguir determinada vaga no meu emprego que pede para eu saber mais sobre organização. Então, terceiro ponto, terceira dica é: pense nos malefícios de não ler o assunto que deseja. Esse é um ponto importante. Então, rapidamente, primeiro ponto, por que? Que você quer ler? Segundo ponto, lista dos assuntos que faz sentido para você e terceiro ponto é você pensar nos malefícios de não fazer a leitura. Leitor e leitora, é importante você pensar, dar uma refletida. Bom, se eu não ler sobre produtividade, o que acontece comigo, o que acontece com a minha família, se eu não me envolver sobre esse assunto? Pode ser qualquer assunto, desde romance, ficção, não importa. Você sabe o seu porquê, eu sei o meu porquê, seu amigo sabe o seu porquê, cada um de nós temos um porquê. E a partir disso vem todos esses pontos. Quarto ponto então é você aproveitar o tempo livre. E tempo livre, cada um de nós sabe onde conseguimos encaixar um tempinho ali. Por exemplo, se você pega ônibus para o trabalho tem um tempinho ali até o ônibus chegar ou na hora do seu almoço você tem ali 10 15 minutos você vai um dentista você vai para um banco você está aguardando a senha de algum atendimento então sempre aproveite esses tempos livres que você tiver para aumentar o seu ritmo de leitura para aumentar a sua constância então isso é muito importante leitor e leitora quarto ponto aumente o seu tempo livre de leitura então, para não ficar longo esse vídeo, eu vou fechar aqui com a última dica: é coloque metas diárias. É muito importante, leitor e leitor, você colocar metas diárias. E aqui eu não quero colocar você, bom, eu preciso ler 50 páginas por dia. Mas será que você tem tempo para ler as 50 páginas no dia? Se você lê é, uma página em dois minutos, se são 50 páginas, duas vezes 50, 100 minutos. Ou seja, dá quase aí duas horas, dá uma hora, uma hora e 40. Você tem esse tempo por dia, uma hora e 40? Não. A ideia Aqui da sua meta diária, de colocar a meta diária é por tempo. Bom, eu tenho 7 minutos para ler em um dia. E você vai lá e lê 7 minutos durante os próximos dias. Conforme você vai sentindo a sua rotina, o seu dia a dia você aumenta, diminui, mas é importante você colocar uma meta diária. Bom, no sábado eu tenho um tempo a mais, então no sábado eu consigo ler 40 minutos. Manda bala, 20 minutos de manhã, 20 minutos da tarde. Vai lá, deu 40 minutos, beleza. Consigo ler mais? Lê mais. Ou não, tá bom até aqui, então tá tudo bem. Mas é importante você colocar meta na sua leitura. tudo tudo que nós desejamos fazer é importante a gente ter meta, porque meta te coloca na ação, te coloca no jogo, te coloca um prazo e assim você vai fazendo as coisas é, acontecerem até esse prazo se concretizar. Então, quinto ponto para gente fechar com chave de ouro é coloque metas diárias. Bom leitor e leitora, são cinco pontos aqui. Existem mais, mais benefícios, mais dicas que você pode ter para criar ou melhorar o seu hábito de leitura. Eu só quero colocar algumas para você do que eu pratico, do que eu pratiquei, do que deu certo comigo. Eu quero que você comente aqui embaixo. Qual é o principal obstáculo para você não ler durante a semana, não ler durante o seu dia? Coloca aqui um único obstáculo. Bom, meu amigo, minha amiga, deixe seu like, se inscreva no canal, é muito importante você se inscrever no canal e compartilhe esse vídeo com a galera do WhatsApp. Lembrando que eu vou deixar vídeos indicativos para você aqui no final. Um grande abraço, boas leituras e vamos juntos nessa transformar a sua leitura em hábito. Valeu, fui.